Oi pessoal, bem-vindo de volta ao canal, estamos aí de volta para mais um vídeo e agora com mais um episódio de Game Dev Tycoon. Vamos lá que no último episódio aí nós fizemos uma nova engine com algumas features melhores, né, aumentamos e estamos fazendo aí o Brasil Universalis 2, né, que é um jogo de história e estratégia. E temos agora mais um funcionário, né? Então, vamos ver aqui o que nós vamos fazer. Nós vamos trocar aqui. Estamos já na fase de desenvolvimento 2. Vamos trocar essa participação aqui. Vamos botar easter eggs e companheiros de AI. Tá? Inteligência artificial não é... É importante sim. Então, vamos lá. Expectativa 2021, vamos fazer um marketing também. Eu vou fazer, tô com 5 milhões de dinheiro, vou fazer um marketing um pouquinho maior. Vamos lá na convenção de jogos, quantas pessoas vieram ao nosso stand. Ó, 130 mil pessoas visitaram, não ficamos entre o top 100, mas vamos ficar um dia aí. Não tá sendo um bom jogo, mas vamos lá. Design de mundo a gente vai aumentar, vamos diminuir o gráfico e vamos deixar o som nos 60%. Ciclo de dia e noite. Não sei se é tão importante isso, acho que sim, né? Sim. Aprenda design, Jerry Soli, só que nós vamos botar ele aqui. Venda aqui, Jerry Soli vai ficar aqui no design, tá? Vamos lá. Vena, Oasis não é muito suportado. Essa mulher sabe tomar café. Expectativa tá alta, hein? Tá maior do que o jogo. O pessoal já tá querendo entrar de férias. Vamos consertar os bugs. E vamos lançar o jogo. Vamos ver como é que foi o resultado desse jogo aí. Mais um bug. Conclui logo. Conclui. Novo recorde nos dois. Nova combinação em boa gestão. E vamos lançar. Devido ao aumento de experiência, será dado um aumento para Julian Nelson e Jerry Soli. Tá, ficaram com treinamento especial para eles. História de fundo enriquecida e trilha sonora. Nova pesquisa. Aqui nós vamos dar férias. Vamos dar férias. Vamos ver a avaliação. 9, ótimo jogo. 10, conquista marcante. 9, mal posso esperar pela sequência. E 10, nossa, foi bom esse jogo, hein? 9,5. Multigênero. Vamos agora gerar um relatório. E aqui você vai pesquisar multigênero, tá? Vamos poder colocar mais de um gênero. Essa aqui já tá voltando, quero treinar ela, que ela ainda tá muito fraquinha. Ela é boa em tecnologia, né? Problema de código, a gente pode ela já tem, ó, treinamentos maiores. Ah, esses são os maiores, né? Tá, então vamos lá. Problema de código, 70 mil. Vamos treinar tecnologia, design e pesquisa. Tá. Tecnologia, design e pesquisa. Começar treinamento. Dev Schneider lançou recentemente uma sequência do jogo Brasil Universal. O último jogo da série, intitulado como Brasil Universal 2, foi recebido de forma excepcional. Esse aqui também eu quero treinar ele. Aqui é 1 milhão, cara.
gente não tem ainda. Ah, requer 500, tá. Isso aqui a gente vai ganhar um. Quando treinar ele, a gente vai ter um boost enquanto ele estiver fazendo um jogo. Muito bom isso aqui. Design. Problema de jogo e contra o tempo desconhecido, efeito. Contra o tempo deve ser velocidade. Problema de jogo. Não sei. Aqui é pesquisa. Vamos ver esse aqui. Esse carinha aqui eu vou treinar também. Temos que treinar todo mundo. Vou treinar ele. Esse contra o tempo aqui é velocidade, né? Vamos treinar velocidade nele. Caraca, aumentou a pesquisa, aumentou 10. Se você não ainda é fã de Devil Schneider, então as chances são de que você se torne um após jogar seu mais recente sucesso, Brasil Universidade 2. A atenção dada aos detalhes principais na jogabilidade realmente compensou. Apenas um jogo com unicórnios, arco-íris, piratas e ninjas poderiam ser melhor. William Hickstall, Gamer Pro. Tá. Vou fazer mais uma pesquisa. Medieval, a gente pode fazer um RPG diferente do que a gente está fazendo, né? O pessoal está treinando. Opa, vender 500.000 de cópias de um jogo sem a ajuda de uma publicadora em 2 meses. Mais TV, conseguimos. Ó, já acumulou mais de 500 mil em venda. Caramba, nosso dinheiro! Parece que Engine é razoavelmente importante para esse jogo. De tipo de jogo, ele é Heart Hale. Ainda é novo na equipe, mas alguns jogos e a equipe terá um maior potencial. Tá, a gente vai fazer mais jogos. Vamos fazer um RPG agora. Vai ser diferente do que a gente está fazendo normalmente. Tá, vamos fazer. Ah, peraí. Criar novo jogo. Médio, todos, escolher tema, medieval, gênero, RPG. A gente pode botar outro gênero agora, tá? Pode ser um RPG com aventura medieval. Vamos fazer. A gente ainda não fez. Vamos fazer para Play System. E 3D V2. O nome do jogo vai ser King Tree. Que nome feio. King Tree. Podemos fazer jogos médios. Daqui a pouco vai habilitar jogos grandes. Mas ainda não. Ainda não dá. Ah, tá. O gráfico vai ser em 3D V2. Vamos começar essa brincadeira aí. Vamos ver o que vai dar. Não temos. Não temos nenhuma dica de fazer um RPG aventura, mas vamos ver se a gente consegue aí jogabilidade. Eu acho história, tem que ter história, eu acho que tem que ter engine, eu acho que nem tanto, eu acho que não é tanto, não sei, vamos testar. Pode ser o pior jogo de todos ou pode ser o melhor. Vamos botar assim, jogabilidade. Cara, acho que a história fica na frente, né? Vamos deixar dessa forma. O William Nelson vai ficar cuidando da história, missões. Tá, vamos fazer assim, dessa forma. Opa, PlayStation 2 aqui, ó. Hoje, de forma bem antecipada, anunciou o sucessor do seu popular console. Terá seu hardware atualizado para competir com os mais recentes consoles da última geração, como o Dreamcast. Ao contrário do Dreamcast, o Play System 2 não se concentrará muito em poder jogar online. Ao invés disso, parece focar nos pontos fortes do Play System anterior. Uma sólida atualização no controle, que incluirá a função de vibração, atualização gráfica, suporte para títulos de DVD, até mesmo compatibilidade com jogos do Play System 1. Tá, vamos fazer um marketing. Eu vou fazer na revista, não vou fazer um marketing muito alto, não.
Ainda bem que a gente vendeu bem no último jogo, tá? Master V não é mais suportado. Eu lancei um jogo só. A gente é uma produtora focada muito em jogos de PC, né? Então vamos lá, que agora é a parada. Diálogo. Cara, o diálogo eu acho importante para esse tipo de jogo. Eu acho importante o design de níveis melhor ainda. A inteligência artificial que eu vou tirar. Vou tirar um pouco. Eu acho que não necessita tanto. E aqui, eu como não precisa tanto, eu não vou fazer aí melhorada. Não vai ser muito observado, tá? E vamos dar ok. Vamos fazer mais um marketing. Desde seu lançamento, o Dreamcast da Vena tem sido um dos consoles mais vendidos da história, mas ultimamente parece que a antecipação do próximo PlayStation 2 está abrandando as vendas. Se o PlayStation 2 corresponder à sua expectativa quando for lançado, a Vena poderá estar com grandes problemas. É, essa segunda parte aí ó, o Brasil Universal 2 está fora do mercado. Vendemos 972 mil unidades. Geramos 10.702.446 em vendas. Nossa, muito dinheiro. Tá, vamos lá. Design de mundo. Esse aí eu acho importante. Gráficos, não sei. Eu acho que sim, importante. Vamos diminuir no som. O som vou botar 20, 26. O Julio Nelson não vai fazer isso aqui. Quem vai fazer o gráfico vai ser ela. E eu vou fazer o som. Schneider faz a parte de som. O som estéreo. Ok. Vamos ver o que vai dar isso aí, cara. Vamos fazer um marketing maior. Um pouco agora. Opa, que isso? Tá doido? Deixa eu criptografar. Esta é uma oferta muito especial. Recebi nossos agentes conseguindo pegar emprestado algumas informações de pesquisa que pode ser interessante. Não. Rejeito isso aí tudo. Isso aí é tudo. Eita. A Micronoft, que é Microsoft, né? Anunciou hoje que vai entrar no mercado de videogame com seu próprio console chamado Mbox. É o Xbox, né? As primeiras demonstrações foram impressionantes, mas teremos que esperar para ver como se sairá contra o popular Dreamcast, bem como contra o bem antecipado e recentemente anunciado PlayStation 2. O novo console é esperado para chegar nos próximos meses. Não foi ruim o jogo não, hein? E foi lançado o PlayStation 2 e a gente lançou o jogo pro 1. Que legal, hein? Que maneiro. Tá consertando os bugs. Não parece que foi ruim, tá? Mas também não... Ó, foi sucesso o PlayStation 2. E a gente vai lançar o nosso jogo pro PlayStation 1. Que legal. Foi. Ah, lançou atraso, tá? Novo recorde na tecnologia. Opa, o bônus 8.1. 1.8, novo tema, nova combinação e boa gestão. Eita, todo mundo aumento salarial, hein? Cinemática avançada. Vamos dar férias pra esse bichinho aqui. Vamos ver como é que foi o nosso jogo. Primeira avaliação chegaram, vamos ver. É, agradável. Mal posso esperar pela sequência. 9. É, foi um jogo bom. Sem ter nenhuma informação, nós conseguimos aí um jogo bom. Vamos gerar o relatório de jogo. E vamos fazer umas pesquisas para a gente fazer uma nova engine, tá? É, cinemática simples. Eu quero fazer. Com você. Não vou treinar não. O treinamento foi no outro. Ramificação, diálogo, reprodução de vídeo. Eu acho interessantíssimo, né? Para os jogos de RPG, então. Agora temos mais de 100 mil fãs. Com uma base de fãs tão grande, você deve ser capaz de publicar jogos médios. Eu estou publicando jogos médios já. É, tô
E esse cara aqui vai pesquisar trilha sonora. Ó, vai ter jogo com trilha sonora. Concluído, cinemática simples. Ó, medieval, RPG, aventura é uma combinação ótima. A gente já tem essa informação. Gráfico é razoavelmente importante para este tipo de jogo. Informações adicionais, ó. Autopublicar jogos médios será mais eficiente quando tivermos pelo menos 100 mil fãs. A oferta de publicação pode nos dar uma grande exposição e nos ajudar a alcançar mais jogadores. A gente já alcançou 100 mil fãs. Vamos stand pequeno, stand médio, 500 mil. A gente está com 15 milhões. Vamos passar. Stand médio. E nós vamos fazer. Deixa eu ver se tem mais pesquisa. Tem bastante pesquisa ainda, né, cara? Cinemática avançada. Vamos fazer essa pesquisa aqui. Tá. Vamos esperar essa pesquisa acabar. A trilha sonora, a gente vai fazer uma engine. Vamos dar férias para ela, vai ficar todo mundo descansado. Não estamos vendendo já quase nada, estamos perdendo dinheiro. Opa, acabou. O que que nós vamos fazer agora é criar uma nova engine. Então vai ser engine, vou botar engine 3D V2. Ponto 1. Vai ter cinemática simples, reprodução de vídeo, mais o que? E a trilha sonora. Vai ter mais features e vai custar 700 mil essa engine. Olha aí, ó. Aumentamos nosso stand. Estamos crescendo aos pouquinhos, ó. Mais 200 mil pessoas. 202, 202, eita, quase que não sai. 202 mil pessoas visitaram nosso stand, mas ainda não estamos top 100 ainda, hein? Vamos fazer essa engine aí para fazer jogos melhores. Ó, jogos de aventura. Agora, né? Jogos de aventura agora. Aumentou um pouquinho a venda aqui, ó. No nosso Kingtree. Tô a fim de fazer uma sequência agora. Tá fora do mercado, vendemos 371 mil, foi bom. Bom, fizemos a nossa engine, está concluída e nós vamos fazer uma sequência. Agora de quê? Eu quero fazer uma sequência de jogos que a gente fez lá no início. Vamos ver se a gente consegue trazer para os videogames os novos, ó. Não foi bom, isso aqui foi horrível, isso aqui foi ruim. Nossa, os meus primeiros jogos foram muito ruins, hein? Bom, esse aqui foi o melhorzinho, Maltico. Foi lançado para PC, simulação. Eu tentando fazer os meus jogos de simulação e não conseguindo, né? Ah, Marte Ataque, Alienígena Ação. É, jogos. Meus jogos de estratégia foram sensacionais. Eu vou fazer aventura de novo. Mas vou fazer só aventura agora. Aí, já fiz muito jogo, hein? Não vou fazer sequência não, vamos fazer um novo jogo. Médio. Vamos escolher o tema. Alienígena aventura. Pós-apocalíptico, todas as idades é mais só. Será que adulto é maior? Vamos fazer um jogo para adulto pós-apocalíptico. Aventura. Eu não sei se é legal isso aqui. Pós-apocalíptico, simulação, estratégia, combinação boa. Aí vamos fazer aventura. Pós-apocalíptico. Eu acho que dá. Acho que tem. Ação, acho que seria melhor, né? Não sei. Vamos botar aventura. A plataforma, nós vamos desenvolver o Play System 2, cara. Vamos escolher a engine 2.1, a nova.
E vai ser isso aqui. Zumbi. Zumbi Planet. 3D V2 é o nosso único gráfico que temos. Vamos ver o que vai dar isso aí. Temos algumas informações que podem ser certas ou não. Tá. Vamos deixar assim. 15:30, história e missões, vamos botar cinemática. Ah, agora é só a cinemática avançada. Podia ter tirado isso aqui, não percebi, tá? Vamos fazer uma reprodução de vídeo. Jogabilidade não é nada observado. Então vamos deixar, vou deixar só o tutorial de jogos. Deixa eu ver aqui se melhor experiência de usuário. Progressão de personagem. Não. Tutoriais. Vou fazer o tutorial. Então vamos. Não, aqui é o contrário. Aqui vou botar 40% e aqui eu vou botar só 15%. Então na Engine não vou botar reprodução de vídeo. Salvar jogo, multiplayer. Aqui eu vou colocar mais esse aqui. Melhor experiência. Não. É. Não, progressão de personagem. Pronto. E como é que vai sair isso aí? Vamos estar testando jogos, né? Vamos fazer os marketings. 13 milhões em grana, tá bom. Bom, nesse ritmo aí a gente vai fazer o pior jogo de todos. A gente não tem informações, tá? Diálogo em aventura. Cara, não sei. Aqui tá aparecendo aqui que é o que é importante. Aqui não é importante. Só que o Julio Nelson vai cuidar. Eu vou cuidar aqui. Jerry Sully vai cuidar de nada, por enquanto. Design de níveis. Brenda vai cuidar da inteligência artificial. Ok, aí melhorada. Não, não vou colocar não. Vamos fazer marketing. Aumentar a expectativa desse jogo que tá na cara que vai ser ruim. Nossa. Tá, Jazz Solid Design, vai ter trilha sonora, o som não é tão, não precisa ser tão ruim. Mundo aberto, gráfico vou botar no máximo, no máximo não, 60, tá bom, 60%, som vou diminuir um pouquinho. Posso botar som mono, estéreo, com trilha sonora. Tá. Não, vou tirar, vou sair daqui. Quem vai fazer o som vai ser a Brenda. É, já soube melhor em design. Tá, vou deixar assim mesmo. Vou fazer mais um marketing aqui. É, até que a parte de design foi bom. Foi lançado o Mbox. Eu tenho que aumentar, melhorar minha tecnologia. Vamos concluir o ruim, jogo ruim, hein? Esse aí vai ser o... Vamos fechar o episódio aí com um jogo muito ruim. Nossa, nem recorde eu bati em nenhum dos pontos. Lançar jogo, vamos dar férias. Da férias, vamos ver como é que ficou isso aí. É, não foi ruim não. 10, esse louco, 10 de novo, 9, caraca, nossa, 10, foi um dos melhores jogos, tudo ao contrário, né? Zumbi Planet já vendeu 190 mil. E vamos gerar um relatório.
do jogo e eu vou ficar por aqui. Quero agradecer a participação de todos. Se gostou do vídeo, deixe seu like. Se não for inscrito no canal, se inscreva. Opa, pera aí. Calma aí. Encontrei um prédio perfeito. A gente vai mudar de prédio. Tá, vamos nos mudar nesse finalzinho agora. A gente tem essa oportunidade de nos mudar. E é isso aí, ó. Novos escritórios, novo acesso. Então, vamos lá. No próximo episódio a gente continua a ver o que nós vamos fazer nesse novo prédio aí. Vamos poder fazer pesquisas de novos consoles, né? Vamos fabricar nossos próprios videogames. É isso aí. Vou ficar por aqui. Se gostou do vídeo, deixe seu like. Se não for inscrito no canal, se inscreva. Obrigado e fui!